nem falava propriamente sobre o conhecimento esotérico e rosacruciano, mas a partir do momento em que eu iniciei, eu tive a seguinte sensação: poxa, eu devia ter começado isso muito antes. Fraternais orações. E hoje, dignos, vamos brevemente refletir sobre cinco coisas que você deve parar de fazer imediatamente, ainda que de forma gradual. Cinco hábitos que tendem sim a ir se enraizando de forma silenciosa e ir abrindo por sob os seus pés um abismo que tende a lhe fazer perder energia, tempo e vitalidade, lhe conduzindo às estradas esburacadas do fracasso. Um dos temas mais sugeridos aqui em nosso canal é como ter maior sorte na vida. E ao refletirmos sobre esta questão, é importante que, em primeiro lugar, nós definamos sorte. E uma definição corrente que particularmente aprecio é que sorte, abre aspas, é o encontro entre a oportunidade e a preparação, fecha aspas. Ou seja, a sorte ela vai acontecer quando o indivíduo consegue fazer com que os ventos das circunstâncias soprem favoravelmente para si. E ao mesmo tempo em que ele já esteja preparado para enxergar e aproveitar as oportunidades que a vida lhe dá. Portanto, a magia pessoal, do ponto de vista Rosa Cruz, ela é fundamental, porque ao mesmo tempo que nos aponta para a possibilidade de irmos visualizando, projetando, cocriando na linha do horizonte a nossa própria vida e existência, dentro de limites razoáveis, mas isso é perfeitamente possível, também vai nos incentivando a nos melhorarmos íntima e pessoalmente através do poder de concentração, de autoconsciência e de autodomínio. Ou seja, ao mesmo tempo em que nós vamos visualizando, mantralizando, que vamos projetando para o universo uma melhora contínua, fazendo assim com que, por sincronicidade, a vida melhore continuamente, também vamos nós próprios nos tornando pessoas mais agradáveis, pessoas mais preparadas, pessoas mais sábias e equilibradas para enxergarmos e aproveitarmos as circunstâncias. E é sobre isso que nós vamos falar agora, sobre cinco hábitos que devem ser gradualmente deixados de lado, a fim de que nós nos preparemos melhor para as circunstâncias que a sorte, que a vida, que a sincronicidade cósmica, que o universo ou Deus, como queira chamar, nos traz gradualmente. Digníssimos irmãos e irmãs, sejam, portanto, muito bem-vindos a este que é o nosso vídeo 272. 272º vídeo em nosso canal. E claro, se você está assistindo até o final, curta agora este nosso vídeo, deixe aqui a sua palavra de apoio e ative também o sino para receber as notificações dos próximos estudos. Mas vamos lá. O primeiro dos cinco hábitos que devem ser deixados de lado, dignos, é o hábito do adiar, ou seja, é o hábito da protelação, do sempre deixar para depois. E um dos exemplos que posso dar aqui para os senhores é a própria condução e criação deste canal. Durante muito tempo eu passei propriamente pelas mídias e pelas redes sociais apenas pela escrita e me comunicava desta maneira. E muitos dos meus amigos falavam assim: mas frater, você tinha que colocar este mesmo conteúdo em vídeo. Seria interessante que você produzisse um canal. E eu sempre protelava, deixava para depois, pensava até mesmo que não tinha o necessário conhecimento, a necessária técnica e todo o material. Vejamos que
A partir do momento em que tomei a iniciativa de fazer o que era possível com aquilo que tinha, com aquilo que estava em minhas mãos, as coisas começaram a fluir de maneira generosa, até mesmo pela compreensão, pelo poder de apoio e de partilha dos senhores que assistem aos nossos vídeos do início até o final. Mas inicialmente não tínhamos o necessário aparelho, fazíamos propriamente com fone de ouvido, esses mesmos comuns, se vocês forem ver lá no início. Eu até iniciei na realidade esse canal com cânticos, cânticos que aprendi no monastério em latim, um canto para Oxalá, do qual sou filho, já falei sobre isso no outro vídeo. Enfim, foi um início muito modesto, por assim dizer, e nem falava propriamente sobre o conhecimento esotérico e rosacruciano. Mas a partir do momento em que eu iniciei, eu tive a seguinte sensação: poxa, eu devia ter começado isso muito antes. E às vezes, na nossa própria vida, na sua própria vida, isto também pode ocorrer, de você ter determinados projetos, ideias, sonhos e não se sentir capaz. Mesmo que você não se sinta capaz, mesmo que as circunstâncias não sejam absolutamente favoráveis, mesmo que você não tenha todas as habilidades iniciais, dê início. Comece, faça aquilo que lhe for possível. Existe até um pensamento de que você, daqui a um ano, vai ter desejado começar hoje. E mesmo que você caia, mesmo que você desista, mesmo que você tropece, o interessante é que você retome este mesmo sonho. Por exemplo, quando lançamos aqui o primeiro vídeo falando de fato sobre um tema rosacruciano neste canal, o que aconteceu é que para o segundo vídeo demoramos cerca de 2 meses. Foi algo um tanto quanto lento, mas vejam que hoje a gente publica 3, 4 vídeos por semana e os senhores têm a paciência de acompanhar todos os vídeos do início ao final. Agradecemos. E claro, se você é um apoiador do nosso canal, deixa aqui nos comentários agora: eu tenho sorte na vida, eu tenho sorte na vida, eu tenho sorte na vida, é a palavra-chave deste nosso vídeo. Mas isso, comece, inicie com o que você tem agora. Não protele, não deixe para amanhã o que você pode fazer agora. O ponto de número 2, Dignos, é não ficar esperando que as outras pessoas sejam legais com você. Então, se você chega num local, a pessoa não falou com você, aquele grupo de pessoas não veio se comunicar, se apresente você mesmo. Ou seja, tome a iniciativa de ser alguém fluido, de ser alguém luminoso. Tome a iniciativa de estabelecer laços. Não fique fechado propriamente no seu mundo esperando que as outras pessoas te iluminem. Trate você mesmo de iluminar as pessoas e, claro, vá se associando com aquelas que têm uma afinidade contigo. Não fique também dando murro em ponta de faca ou ficar fechado, cerceado no seu próprio mundo, na sua própria bolha. Ah, ninguém fala comigo, ninguém se aproxima, ninguém me ajuda. Vá assim mesmo. Quando comecei, por exemplo, esse canal, muitos amigos que eu pensei que fossem ser grandes auxiliadores jamais deram as caras, nunca fizeram um comentário de apoio, nunca incentivaram em absolutamente nada. Entretanto, o universo surpreendeu de forma grandiosa, porque colocou no caminho deste projeto, deste canal, outros tantos e tantos amigos. Então, o universo, a vida, há de colocar no teu caminho os recursos, as pessoas e as circunstâncias necessárias para o progresso e para o avanço. O ponto número 3, Dignos, é parar de falar mal dos outros. É claro que existe por vezes também aquela sensação de cumplicidade quando você se aproxima de alguém para falar de um terceiro. Então você cria um laço, mas esse é um laço falso, maligno e trevoso. Não fique falando mal das pessoas, porque quanto mais você fala mal de alguém, mais você vai criando propriamente a imagem, ainda que de maneira inconsciente, na mente daqueles que não estão atentos
atentos às circunstâncias de que você é alguém falso, de que você é alguém que não se deve confiar. E você também tende a, por hábito interno, a ir se afinando com o lado mais obscuro, com as questões mais trevosas, com a metade vazia do copo. Então, se você não pode auxiliar, não pode diretamente fazer uma crítica construtiva, se a sua opinião não foi pedida, fique em silêncio, mas evite ficar falando mal das pessoas e à torto e à direito. Este é um hábito absolutamente nocivo. E se você cria, inclusive, a aura verdadeira e genuína de que você é alguém que não fala mal dos outros, que não fica contando os segredos alheios, as pessoas tendem a confiar mais em você. Se fulano, nunca vi fulano falar mal de qualquer outra pessoa, então eu fico tranquilo, porque eu sei que muito provavelmente este mesmo fulano não falará de mim. Então você cria um laço de confiança. É algo mais difícil, por vezes, na convivência social, porque é muito mais fácil você se associar e criar um laço mais superficial pela fofoca e pela maledicência. No entanto, o laço criado pela confiança, pelo hábito de dirigir bem o poder da palavra e da comunicação, há de lhe colocar à frente. O ponto de número 4, dignos, é não culpar os outros. Não fique também culpando seu pai, culpando a mãe, culpando o governo, etc. e tal, embora saibamos que sim, todas estas circunstâncias têm o seu peso, todas estas circunstâncias hão de influenciar a nossa vida. E nós somos, em grande parte, também resultado das circunstâncias que nos cercam, sejam estas sociais, familiares ou de quaisquer outra natureza. Entretanto, até onde lhe for possível, assuma para si mesmo e coloque nas suas mãos a responsabilidade pelo avanço, pelo progresso e por estar sempre crescendo e avançando, e vá ajudando aqueles que estão ao seu redor. Não fique criando ou alimentando este daimon, este demônio interno de estar sempre falando e culpando os demais. E por fim, dignos, o se comparar. Não compare o seu sucesso, a sua felicidade, a sua caminhada, as suas capacidades com outros indivíduos, porque cada qual é um mundo, é uma estrela, cada homem e cada mulher é uma estrela e possui, portanto, a sua própria órbita, a sua própria missão de vida. E às vezes o que é sucesso na vida de A, de B ou de C, não se aproxima daquilo que vai ser sucesso na sua própria vida. Então estabeleça para si mesmo um nível de sucesso, de felicidade, uma conjuntura de conquista que combine com a sua própria mentalidade, com a sua personalidade, com a sua história e com as suas aspirações. Não queira o sucesso do outro, não queira comparar a sua vida com o de fulano ou beltrano. Por mais lindo e benéfico que seja o caminho alheio, a sua história, ela é diferente. Digníssimos irmãos e irmãs, deixe aqui nos comentários. Eu tenho sorte na vida. Paz profunda.